Lisa. Nós libertamos-te. Se nos virem, trazem os ossos. Nós libertamos-te. A dor vai libertar. O teu corpo é um poço vazio. Cortá-lo para te libertar. Só deixar que eu ajude com o caminho. Está feito. Vistas. Yeah.
sair daqui. Eu fico com isto. Tenho uma pergunta. Qual é a cena? Hã? Arrastam umas pessoas para aqui, atrofiam-nas, roubam-lhes as merdas e depois juntam tudo e atiram ali para a fogueira? É essa a ideia? Raios, me partam. Ah, olá. Yeah. Tenho outra pergunta para ti. Onde está o meu colete? O quê? O meu colete de capital. O meu colete de capital. Quem o levou? Não sei. Ok. Espera, espera. Acabou de sair. Ele saiu e levou-o há pouco. Junta-te a nós, irmão. Lá está ele. Está aqui alguém? Não vai dar. Ei, faz-me um favor, despe essa merda. Vamos tirar-te a alma. Obrigado. Descende, cabrão. Não és como nós! Não! Não! Chega, sua filha puta! Lisa, Lisa, ouve-me. Ok. Eles sabem que tu me libertaste. Não estás segura aqui. Vem comigo antes. Não! Ok, não venhas comigo, mas não podes ficar aqui. Tens de fugir, senão eles matam-te. Percebes o que eu estou a dizer? Sim. Foge!
Corre o mais rápido possível. Afasta-te das estradas. Não pares por razão nenhuma. Vai. Já está. Boozer, estás aí? Boozer, se me ouves, olha, o Schizo. Ele tremou-me. Os Reapers, Boozer, estão a chegar. Avisa o Iron Mike. Devia ter ido na conversa do Schizo. Estava sem entender. Como é que eu deixei o Schizo passar na terra? Cabrão do Jesse Williamson, do Carlos. Parasita de merda. O Jack não te devia ter queimado a tatuagem, Jesse. Devia ter-te partido o pescoço. Encurrala-o! Vou recuar! Agora.
Agora apanhei. Quase lá. Boozer, campo de Lost Lake, escuto. O Skizzle está a caminho, com Reapers. Estão a ouvir? Alguém me ouve? Caixo, partam. Lost Lake, merda. Ali! Ainda ali está. Boozer, estás aí? Ricky, Camp Lost Lake, está aí alguém? Deacon. Sim, sou eu. Calma, espera. Deacon, vai com o pessoal à tua procura. Ricky, os Reapers estão atrás do Boozer. Dick? Não. Ei, não disparem, é o Deacon. O Iron Mike mandou-nos procurar-te. Os Reapers! Continuem, eu te distraio. Temos de voltar para o campo. Eu trato dele. Temos de os deter. Há mais! Não parem, continuem. Quase lá! Mais Reapers! Explodidos! Zilanda! Estão a tentar bloquear a estrada! Espiem-se! Não parem! Ok? Vão para o portão oeste, ok? Para a ponte principal! Vou separar-me de vocês. Vou pela ponte pedonal, pelo pântano. Se virem o Boozer, digam-lhe que os Reapers estão atrás dele, ok? Entendido. É, Saint John. Boa sorte, Dick. Igualmente. Se virem o Skizzle, matem-me esse filho da puta. Vais ficar bem. Agora ouve. Olha para mim. Estou à procura do Boozer e do Skizzle. Conhece-los? Sabes onde é que eles estão? Eu não sei. Quero dizer, aconteceu tudo tão depressa. Eles estavam por todo lado. Eles, os Reapers, estavam por todo o campo a torturar-nos. Sim. Eles levaram Jen, o Eric e o Blake. Ei, ouve, como é que te chamas? Nicole, sabes usar uma arma? Boa. Yeah. Ok. Vês aquela torre ali em cima? Preciso que vais para lá. Mantém-te agachada. Se algum Reaper vier por aqui, rebenta-lhe os cornos. Eu vou procurar os teus amigos. Ok? Vai. Ok.
deixar que estes cabrões matem os meus irmãos. Descanse em paz. Foi fácil. Obrigada. Shhh, não há tempo para isso. Conhecem a Nicole, certo? Ok, ouçam. Vão para o oeste, para a ponte pedonal. Ela está na torre de vigia. Vão lá e ajudem-na. Não quero mais Reapers a vir pelo pântano. Perceberam? És uma bênção. Eu estava a rezar tanto. Boa. Então vai. Vai! Ok, Nicole. Fiz a minha parte. Agora és tu. Larga. Por favor, não! Estão todos perdidos! Perdidos! Não, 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 não! Baixem as armas! O cessar-fogo! O cessar-fogo podem baixar! Acabou! Pensei que não vinhas cá para fora. Eu ouvi alguém gritar e não os podia deixar morrer. Espera lá. Que raio foi isto? Acabou! O Iron Mike negociou um cessar-fogo. Espera, o quê? Que raio está a acontecer? Bora lá descobrir. Estás bem? Anda. Peço desculpa. Por tudo. Oh, porra, eu também.
Mike, é tudo um grande mal-entendido. Eles só querem... Atacam o meu campo. Matam a minha gente. E tu chamas isso um mal-entendido? Mike, violaram o pacto. Entraram no nosso território. Roubaram as nossas provisões. Você é um mentiroso de merda. Mike, ouve-me. Eu fiz um acordo. Porra. Ei, uou. Baixe as armas. Stendhal, calma. Ok, Skiz, eu quero saber que acordo é esse. Respartam-me. Espera. Por que é que não lhe contas? Espera. Conta-lhe como é que nos vendeste a eles. Mas o que é que tu queres de mim? Foda-se, que merda, Skizo. É melhor contares-lhe ou eu corto o pescoço. Ok. Eu fiz um acordo com o Carlos. Ok? Mike? Mas não era... Não era para entregar o campo. Eu juro. Era só eles. Eles os dois. Ele e o Buzzard. É só isso que ele quer. Só eles. Sim, como é que está a correr esse acordo? Filo para salvar o campo, Mike. Filo para resolver merdas. Para recuperar o pacto que ele violou. Mike? Nick. É bom ver que estás vivo. Mas deixa-o ir. O quê? Nick. Ok. Ok, então... O que ele disse é verdade? Fizeram um acordo? Só os perdidos mentem. Sim, é verdade. Ok. Ficam com o Dick, o William, os motardos, ou querem que lhes queiram chamar. Mas deixam Lost Lake em paz. Vão descansar em paz. Tem a minha palavra. Isso é qualquer coisa, não? A tua palavra. Oh, grandíssimo chefe dos reis... Ei, viemos com uma bandeira branca. É mentira! Isto é o meu campo. A minha gente. Tu não vens cá com uma bandeira branca manchada de sangue a exigir merdas. Comigo não! Não quero saber o que achas que eles fizeram. Nem porque é que os queres. Eu só sei que não os vais levar. Mike, por favor, temos um acordo. Não, o acordo é este. Carlos, e é o único que vais conseguir. Pegas na tua gente e pões a andar de Lost Lake. Ou morremos todos juntos. Aqui mesmo... E agora mesmo? O nosso pacto mantém-se. Como sempre. Pelo menos da minha parte. Grande filho da mãe! Buzzard! Muito bem. Acompanhe-nos para fora do meu campo. Ouve. Isto não fica assim, Carlos. Descende, irmão. Deixa-o passar. Deixa-o passar. Olha, eu só quero dizer... Prendam-no imediatamente. Se foda isso, nós tratamos... Larguem-no! Eu ando sempre a tentar ensinar-vos. Mas vocês não me ouvem! Não é assim que fazemos as coisas aqui. Nós não negociamos vidas, nem assassinamos pessoas a sangue frio. Tirem-no daqui. Larguem-me. Vamos dar-lhe um julgamento justo. Como pessoas civilizadas. E ele vai ter aquilo que merece. Não estou arrependido, Mike. Não estou. Porra, eu tentei. Tentei salvar este campo. Os Reapers não vão parar. O Carlos não vai parar. Ouviste? Não vão parar. Sabes quem era aquele? O Jesse. Uhum. E há a ser líder de uma seita durante o fim do mundo não chega para o manter ocupado. Também está à procura de vingança. Aquele filho da puta de merda! Aham, yeah.
Aposto que já sabe de nós há algum tempo. Aquela noite no Crazy Willys não foi um ataque de Reapers qualquer. E o Skizo ia vender-nos a ele? Onde é que o prenderam? Eu vou encontrá-lo e partir-lhe a merda do não, pescoço! Não, não, espera. Esquece o Skizo por agora. Junto ao teu equipamento. Molotovs e toda a munição que conseguires. Espera, qual é que é a tua ideia? Já sei que não pode ser não boa. É nada boa, mas vamos fazê-lo na mesma. Vou buscar os explosivos à estalagem e o cordão detonante à cabana do Skizo. Vai ter à ponte. Explico tudo pelo caminho. Ei, estás na boa com isto, mano? Sim. Ah, sim. Sim, Ricky, estou aqui. Olha, não tenho tempo. Mas o que é que aconteceu? Acabei de ver o Skizo ser preso e... Sim? Boa. Vá, não tenho tempo para falar. E o Carlos e os Reapers foram-se embora. Depois de tudo o que fizeram. Sim? Boa. Fala com o Aaron Mike sobre essa merda. Ok, mas preciso falar contigo. Não quero que faças nada. Olha, Ricky, já estás a falar comigo. Cara a cara, Dick. É importante. É sempre importante, Ricky. Olha, tenho de ir. Deacon, espera! Desculpa, Ricky. Falamos mais tarde, ok? Deacon termina.